scientific genius from a far-off world flies into action as Hawkman, winged wonder, who would squeal his faithful fighting mascot in his arsenal of phenomenal powers against both earthly and interplanetary foes at peace. Hawkman, the winged Avenger. Através do sistema solar, uma pequena surpresa se apresenta. E mais uma vez, o objetivo é a destruição do planeta Terra. As notícias do recente fenômeno chegam ao vasto e complexo laboratório situado nos limites da cidade de Midway, onde o Gavião protege sua identidade com a do famoso cientista Carter Hall. E onde será que esta nova surpresa vem vindo, Carter? Do planeta Pluto, professor Barnes, conforme informam todos os meus aparelhos detetores. Tenho que me apressar antes que o mundo inteiro sofra com isso. Mas o que poderá fazer? Eu tenho que pelo menos tentar detê-los como o Gavião. Agora o Gavião, com apenas um sinal, chama seu pássaro amigo Skrill, saindo com ele para a luta. Ataque traiçoeiro. Versão brasileira, Herbert Richards. Calma, Skrill. Não temos tempo agora para brincadeiras. Vamos, suba para a bordo. Agora, vamos para o espaço. Nós temos que tentar interceptar aquela coisa. Apenas com
a minha clava atômica. Espere só, homem-pássaro! Você pagará por isso! Agora, para ter a certeza de que você não usará mais essa terrível arma novamente, vou destruir a turbina de força. Por todos os anéis de Saturno! Você quebrou o anel elétrico do circuito de proteção da turbina. Agora o que vai fazer? Minha garra especial vai cuidar desse problema. Não! Pare! Você não tem mais nenhum truque para mostrar, Cobará. Tenho! Este! Obrigado pela demonstração, amigo. E agora seremos destruídos! Não, se eu puder fazer alguma coisa. Depressa! Depressa! Não fique nervoso, meu chapa. Nós sairemos daqui rapidamente. Pronto. Agora podemos sair. Vamos andando, Cobará. Muito bem, meu velho. Acho que isso termina com sua pretensão maluca de dominar a Terra. Mas você terá que ir à Terra, agora mesmo, para enfrentar a justiça. Transpondo o espaço interplanetário, uma estranha espaçonave dirige-se em direção oposta à Terra em mais de uma estranha viagem experimental em direção a um outro mundo do nosso sistema solar. O que será que encontraremos naquele anel em torno de Vênus? Vejam, eles vêm em nossa direção. Abriram fogo contra nós. Uma visita à Vênus. Versão brasileira, Herbert Richter. Nesse momento, em um vasto e complexo laboratório perto do centro da cidade, todo o trabalho realizado pelos astronautas é observado pelo Gavião, em sua identidade secreta de cientista chamado Carter Hall. Veja, professor Barnes, a nossa espaçonave está forçando uma descida. Eu tenho que chegar lá rapidamente como o Gavião. Rápido, Gavião. E boa sorte. Em uma velocidade realmente fantástica, o nosso herói transpõe um espaço sempre seguido de perto pelo seu inseparável amigo Skrill. Deixa essa matraca, seu gavião malvado. Temos um trabalho a fazer. Utilizando-se de sua extraordinária força propulsora, o gavião dirige-se para o espaço e em alguns segundos encontra-se no cosmos. Enquanto isso, em uma caverna abaixo da superfície de Vênus... Estamos todos aqui para evitarmos uma invasão do planeta. Meu grande chefe está satisfeito. Vamos lá, preparem-se, seus malandros. Ouçam, seus engraçadinhos. Acho melhor deixar essas piadas para depois. O que é isso? Agora o grande chefe dominará as suas mentes. Quando o grande chefe determinar, vocês obedecerão. Quando o grande chefe mandar, nós obedeceremos. Nesse exato momento, o gavião acaba de penetrar na atmosfera de Vênus. Parece até que aquelas cavernas estão nos esperando, meu caro Skrill. Está resfriado e frio. Isso mesmo, Skrill. Saia logo daqui. Eu vou precisar de sua ajuda. Agora, vamos manter uma órbita fixa e tentar localizar os astronautas pelo radiotron.
A partir daquele instante, o Gavião passa a consultar o seu radiotron, que mantém computadas todas as informações das criaturas terrenas, transmitindo dessa forma tudo o que possa ser de utilidade para aqueles astronautas. O chefe disse que devemos investigar e descobrir quem é a criatura que tenta salvar nossos prisioneiros. Ele é chamado Gavião. E ele possui uma extraordinária força. O grande chefe determina que o estranho seja exterminado. Livrem a caverna. Nada como poder contar com uma ajudazinha como essa para se abrir algumas portas. Pronto, vamos indo, Screw. Aqui estão eles, todos sozinhos, a não ser aquela coisa estranha. Por mil raios, o que fizeram a vocês três? O grande chefe diz, destruam-no. Screw! Remova suas asas, rápido. Agora, tragam-no perante o grande chefe. Talvez ele também se submeta aos poderes da nossa amada terra. Pegue-o. Gavião, o que houve? O que estamos fazendo aqui? Ataquem! Não há tempo para explicações, amigos. Aí vem tropa de choque. Você tem que ajudá-los um pouco, Screw, enquanto eu cuido dessa tropa de choque com o meu raio repelente. Destruam-no! O grande chefe determina! Diga ao seu grande chefe que eu tenho outras ideias, amigos. Temos apenas mais um trabalho a fazer aqui. Pedra preciosa do grande chefe. Ative o nosso robô especial. Rápido, eles não podem sair daqui com vida. Rápido, rapazes. Daremos cobertura. É isso, Screw. Acabamos com o radar deles e agora vou terminar o trabalho com minha clava especial. Eu não conheço os segredos desta pedra, mas eu tenho certeza de que depois de todo esse barulho, ela não poderá condicionar o cérebro de mais ninguém. A sua história parece incrível. Ora, se o Gabriel estivesse aqui, ele confirmaria. Ora, tenho certeza que sim. Pois eu acho que não. Vinda do espaço interplanetário, uma estranha nave surge certa noite no espaço terrestre. Então nos baniram de Júpiter, não foi? Muito bem, mostraremos a eles, não é, Tênis? Exatamente. Raios de mensurante. Fogo! Naquele momento, Screw, a ave amiga do nosso herói, para descansar no alto de um edifício no centro da cidade. Subitamente... O Gavião, em a 23ª dimensão, versão brasileira Herbert Richards. Nós poderíamos tentar com o povo da Terra, não é, Deno? Poderíamos transformá-los em nossos escravos, Rafa. Num laboratório espacial, nas cercanias da cidade, vamos encontrar o famoso cientista Carter Hall, que também é o Gavião, recebendo uma inesperada visita. Screw, deve ter vindo com alguma novidade. O Gavião, chamando o Gavião. É o rádio da polícia. Estamos sendo atacados por seres espaciais. Então era isso que tentava me dizer, não é, Screw? Para a nossa nave, Screw. Vamos! Rapidamente, nosso herói e seu inseparável amigo batem em direção ao chamado que mais uma vez o solicita para a defesa da lei e da ordem. É o Gavião, Rafa. Ele vem nos atacar. O Gavião, é? Vamos mandá-lo para fora deste mundo com o nosso raio dimensional, não é, Deno? Pronto.
fogo? Enviado para fora do espaço terrestre pelo poderoso raio dimensional, o nosso herói por alguns instantes se descontrola. Subitamente, as partículas antimagnéticas concentradas em seu corpo se autoconvertem e o gavião é... arremessado. Gavião 23 junto com os nossos outros inimigos. Ah, Deno. Ninguém mais poderá nos deter do roubo de todos na Terra. Mas pelos deuses, onde estou? Talvez o radiocomputador possa dizer. Localização, dimensão 23. Perigo, perigo. Dimensão 23? Vamos indo, Skrill. Vamos dar uma olhada. Ao pisar naquele estranho planeta, o gavião recebe uma carga energética provinda daquele solo cristalizado e em segundos ele é cercado por eletricidade viva. São os habitantes de Proton da dimensão 23. Invasores! Fique fora do alcance deles, Estrela. Eles somente podem nos atingir se mantiverem contato com aquele solo de cristal magnético. Aqui eles não podem nos atingir. Enquanto isso, aqui na Terra, em nossa dimensão... Povo da Terra, vocês agora são escravos de Deno e de Rato, de Júpiter. Vocês devem ter visto o que foi que fizemos com seus guardas aéreos. E com seu querido gavião, não é, Deno? Todos foram enviados para a dimensão 23, de onde nenhum deles jamais retornará. Nunca! De agora em diante, vocês estão à nossa mercê. O que vamos fazer? Temos que obedecer, não veremos mais o gavião. Quem são vocês? Nós somos de Júpiter. Fomos mandados para cá por Deno e Rafa, como você também foi. Mas, por quê? Como? São perigosos bandidos banidos de nosso planeta. Estávamos transportando os dois para nossa prisão asteroide quando fomos subjugados por eles. Que se apostaram de nosso raio dimensional e utilizaram em nós, apostamos a seguir de nossa nave. Ah, acho melhor nós sairmos daqui. Talvez a minha clave elétrica possa... Vocês não poderão escapar! Vocês não escaparão! Eu não escaparão! Crio, ele poderá ajudar! Mata os invasores! Skrill, vá até a nossa nave e traga-me o anel magnético! Rápido! Eles estão vindo pela esquerda! Estamos perdidos! Se essa dimensão maluca for cientificamente normal, e se Skrill chegar aqui a tempo, aí vem ele. Pode soltar o Skrill. Agora! Deu certo. Os habitantes de Proton foram atingidos pela sua arma. Vamos indo para minha nave. Vejam se conseguem converter minha arma para a força do seu raio dimensional. Pode ser feito, gavião. Vamos reverter sua polaridade. Depois testaremos no edifício da Terra. Ótimo. Tomara que dê certo. Não importa, dispara o raio especial, eles jamais nos verão, não é, Deno? Usando dos poderes de sua magnífica ultravisão dotada de radar, o gavião penetra naquela estranha neblina e, dirigindo-se diretamente a eles, o surpreende com a sua fabulosa força eletromagnética. O que faremos agora, hein, Deno? Rápido, ative o raio dimensional e vamos dar o fora daqui. Vamos tentar surpreendê-los, não é, Deno? Primeiro tenho que tentar soltar Skrill com meu raio repelente. Agora vou tentar me utilizar da polaridade do raio. Não! Não! Isso não! Faça uma boa viagem de volta a Júpiter, capitão. Boa sorte! Muito obrigado, gavião. Obrigado por tudo. Muito bem, Skrill. Próxima dimensão.
Nossa casa, na Terra.